não entendi esse barulho. Esse campo de batalha, ele foi cenário dos ataques roubros? Batalha das Flores Ardentes. Estranho esse lugar aqui, né? Desculpe, precisei resolver outra questão. Você estava dizendo algo, mas eu me afastei. Batalha das Flores Ardentes. Amartis fazia parte do exército Kajo, que invadiu o oeste. A divisão dele atacou os Tenek, mas subestimaram as forças inimigas. Foi um massacre. Eu nunca pensei que você seria amiga de alguém que participou dos ataques roubos. Não se preocupe, ele era um dos mocinhos. Tentou impedir o ataque, mas já era tarde. Ele está em fuga desde então. Este é o campo onde os Tenek massacraram os Karja. O tempo e as intempéries apagaram boa parte dos sinais de batalha. Mas tem muitas pegadas. Devem ser recentes. Vamos dar uma olhada. Examinar as pegadas. Pegadas pesadas, talvez de Ocelon. Não sei dizer se o Amadis estava junto. Melhor olhar por aqui. Meu foco pode me mostrar mais. Amadis devia estar sozinho. Por que havia Ocelon aqui? Pegadas leves. Não são de Ocelon, talvez de Karja. Dá pra seguir o rastro com o meu foco. Talanar, acho que encontrei algo. Pegadas que se afastam do campo de batalha. Mostre o caminho. Siga os rastros. As flores ardentes.
Um Utaro. O que ele tá fazendo aqui? Quem Fale com o Utaro. Não se preocupe. Não sou daqueles tipos que odeiam Kaja. Sou só um catador que quer um pouco de companhia. Eu sou o Léo. Devem estar perdidas. Na verdade, nós procuramos alguém. Um caçador Kaja. Ele estava viajando sozinho e vestindo roupas bem surradas. É, ele esteve aqui. Andou mexendo no campo de batalha. Ele queria saber aquilo que aconteceu. Pra sorte dele. O velho Léo conhece todas as histórias. O exército Kaja avançou rumo ao Stenekv. Muitos morreram. Outros, os Stenekv levaram para o oeste. Seu amigo queria saber aonde. Falei para ele dos rumores de um lugar chamado de Putre. O que é isso? Uma prisão Stenekv. Ou cemitério Kaja. Dependendo de como você encara. E onde fica isso? Mais a oeste, no território Stenekv. Mas isso não impediu. Tinha uma caravana Ulceran acampando no campo de batalha, prestes a seguir para lá. Ele foi junto. Foram todos pro leste, rumo à elevação. Obrigada, Léo. A gente já vai. Façam boa caçada. Vamos pras colinas a oeste, então. Podemos achar a caravana e com ela o Amadis. Vamos lá. Vá até a elevação oeste. Olha o Agoro aqui. Voltou? Não vai ter efeito nenhum. Você disse que o Amadis perdeu alguém próximo a ele na batalha. Será que os Stenekv levaram essa pessoa? Elimine o Tratuga. O que é esse Tratuga? Eu não consigo usar o foco? Tratuga. Vulnerável a fogo. Beleza. Ah, quase morri. Ponto fraco atingido. Errou dentro da... Tá dentro da terra? Esconder. Toma!
Traz outra pedra. Morre, Tratuga. Vá. Esmagou. Ele quase morto. Tirou debaixo da terra de novo. Deu Tratuga. Ó, tá quase morrendo. Pula. Ah, quando morri. Rodando debaixo da terra de novo. Olha lá. Cadê? Vai.
me acertou? Tá morto. Morreu? Debaixo da terra. Vou caçar com você de novo. Vem, vamos entrar no túnel. Ele não morreu, né? Entre no túnel. Ele morreu? Vasculhar o Tratuga. Ainda tem coisa nele lá, ó. Qual túnel? Há um túnel aqui, ó. Um desmoronamento. Então, o que aconteceu com a caravana? Vamos investigar. Talvez a sua visão especial ajude? Preciso de um tipo de código para abrir essa porta. Pelo jeito, não tenho como fazer nada. Inserir código. Arrombar. Muitos Osserman. E um caminho sem saída. Não tem mais nada aqui. Melhor voltar pro túnel principal. Já vou botar esse código, né? Tá lá na... Acho que encontrei algo. Nos escombros. O que é? Um cadáver? Um monstro. O que está escrito? Ele fazia parte da caravana que passou por aqui. O bilhete acaba de repente. Quando o túnel começou a desmoronar, imagino. Oh. Mas não vejo nenhum sinal de um caçador Karja. Outra caravana passou aqui antes do desmoronamento. Parece que eles foram para um ponto de encontro no outro lado. Sei, ele poderia ter passado. Tem algum outro caminho? Eu tenho uma espécie de base nas montanhas, ao norte. Lá tem uma passagem que vai levar a gente até o outro lado. Hein? Nós duas, Águia e Tordo. Vamos achar o seu amigo juntas. Siga para os arredores de Sonora, a oeste. Tem um caminho aos pés da montanha que leva até a base. Vou pedir para alguém lá te dar as boas-vindas e mostrar o caminho. E eu te encontro no acampamento do outro lado assim que eu puder. Obrigada, Eloy. Sabia que você nos traria sorte. Aqui, pega isso. Que possa te ajudar na caça. Até o acampamento. O que ela ganhou? Val? Estive com a Talaná e ela precisa fazer a travessia para o oeste. Pode encontrá-la no sopé da montanha, perto de Sonora. As flores ardentes. Talaná. Certo. Claro. Tudo bem?
Obrigada. A Talaná tá em busca da verdade. Vou procurar por ela quando eu passar pelo acampamento Osiran. Não tem mais nada pra fazer, né? Dos Osiron enquanto passavam por aqui. Melhor atacar com munição de gelo. Britadeira. Meio perigoso do outro lado. Bom, galera, deixando esse vídeo por aqui. Então, se estão gostando, galera, deixa o like, se inscrevam. E ative o sininho, pois vai sair vídeo novo ao meio-dia e às 8 da noite. Até o próximo vídeo, galera. Até mais.